Bom dia. Estamos no ponto que temos, espero, um vocabulário legal, elaborado com umas gírias legais dos bairros legais de matemática, sobre os reais, obviamente, que consideramos com toda essa estruturazinha, que espero que vocês lembram. 0, 1, mais, tap, vezes, e estou esquecendo algo, a ordem, certo? E temos um bocado de axiomas, obviamente, teoremas que demonstramos a partir dos axiomas e tudo mais. E, ok, definimos umas das noções definidas, além da subtração, sei lá o que mais que definimos. Definimos também o que seria o valor absoluto. E a gente definiu o valor absoluto realmente definindo o valor absoluto, que foi diferente do que a gente fez nas distâncias. Como foi a definição disso? Três casos. Certo? Ok. Faz sentido? Para todos? Ok. Não faz diferença nenhuma, né? Mas enfim, se vocês preferem assim, então faz. Concordamos que não faz diferença nenhuma? Menos zero. Menos zero é zero, certo? Então, as duas definições vão concordar sobre o zero. Ok? A gente definiu então essa coisa para ser isso e a gente deu, assim para variar um pouco, em vez de definir o que significa distância especificamente para os reais, a gente falou, ok, a gente vai dar uns axiomas sobre qualquer função que ia ser de reais para reais. E, na verdade, a gente viu que isso seria válido de A para reais. E a gente destacou aqui umas propriedades dessa distância, que lembramos quais são? Próxima. Na verdade, primeiramente, seria que o dxy maior ou igual de zero. Ok. Segundamente, eu vou botar que o dxy é igual a quem? Ok. Esse seria... Muito bem. Para qualquer x, eu sei o que é sobre ele? Ok. E para comunicar com outros matemáticos do mundo também, lembramos como o nome dessa? Desigualdade? Triangular, ok. Essa seria que é simétrica. É simétrica. E aqui seria o que? Dxy igual a zero. De o quê? De quem? Dxy igual a zero implica. Se eu tenho que o xy. Antes, eu quero deixar ela última. Eu quero falar algo sobre o caso que eles são. Sim, o xx. Igual a zero. E agora eu queria a direção contrária. Aqui eu posso visualizar como sua implicação, por isso que eu falo a direção contrária. A implicação aqui seria. Se o x é igual a y, então dxy é igual a zero. Mas tem uma maneira muito mais curta de escrever isso. E a outra direção, então, seria, olha, se por acaso tu achar dois carinhas cuja distância é zero, eu te permito inferir o quê? Que é o mesmo carinha, na verdade, ok? Ocupa o mesmo ponto, ok. A ideia, então, aqui, essa foi a especificação de... uma métrica ou de uma distância definida num certo conjunto, e eu falei que para qualquer A, se ele ficar munido como uma função que pega dois azinhos e retorna um real e satisfaz tudo isso, temos nas nossas mãos o que é chamado espaço métrico. Não nos importa isso. Aqui, a gente conseguiu atender essa especificação com uma certa implementação. A gente fala, olha, vou definir D para ser quem? O D do meu aleatório xy eu vou definir para ser? Ok. E a gente verificou que satisfaz todas essas coisas aqui, então, beleza, merece o nome distância. E como eu falei isso na aula anterior, para qualquer coisa que a gente vai querer demonstrar que envolve essa coisa aqui, a gente vai preferir, se a gente conseguir demonstrar a partir dessas coisas só, ou com outras coisas que foram demonstradas a partir dessas coisas só e tudo mais. Porque se a gente conseguir isso, vamos ter o direito de falar, olha, tudo que demonstramos aqui
serve para qualquer métrica, não apenas para a nossa métrica que escolhemos para essa implementação. Nossa abordagem, então, seria agnóstica na qual implementação de métrica você está usando e ficar trabalhando acima da especificação. É sempre melhor usar a especificação quando a gente consegue e não implementação. Serve para matemática, serve para programação também. Se você começar a supor detalhes da implementação e usar essas no seu código, em algum momento que alguém vai decidir trocar a implementação mantendo mesmo a especificação no jeito que está, teu código não vai rodar mais e tuas demonstrações também vão cair. Ou seja, se a gente demonstrar com essa maneira, a gente está demonstrando coisas mais fortes. Efetivamente, a gente vai ficar demonstrando, sem escrever esse enunciado, que para qualquer função que satisfaz essas coisas, blá, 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 coisa acontece. Mas se em algum momento roubar e olhar nisso, isso vai significar o quê? Que eu demonstrei algo sobre essa distância só. Ok? Espero que entendamos essa parte. E a gente começou a dar uns vocabulários que a gente estabeleceu na aula anterior. Foi sobre o que significa epsilon perto, o que significa epsilon vizinhança. E tinha alguma mais coisa ou não? Isso é também chamado epsilon bola, e temos as epsilon bolas abertas e fechadas. Assim, só para lembrar e testar que estamos entendendo o que estou falando, aberta ou fechada. E isso denotamos, tem várias maneiras de denotar todas essas coisas. É estranho que essa tem umas que aparecem muito. Aparece tanto essa, que seria a bola, a epsilon bola com centro, um certo C, e também aparece essa bola, essa notação, que seria a mesma coisa. Agora o contexto vai deixar claro para qual das duas seria referida. Qual das duas eu vou escolher para o meu trabalho depende de onde que quero dar o foco. Por acaso eu estou interessado muito num pontinho, eu quero considerar várias bolas, diversas bolas de raios diferentes, então nesse caso talvez essa coisa seria melhor, porque parece que eu fixei essa coisa aqui, estou variando isso. Ou talvez eu vou me interessar sobre um certo raio, só que quero ver bolas por volta de pontos diferentes, então talvez eu vou escolher isso. Ou talvez não, isso não é nada essencial. É melhor escolher uma das duas que parece mais legal para mim e ficar usando essa. Sim? Eu acho que, eu não sei se eu perdi alguma coisa, mas acho que você não falou de epsilon bola na aula. Ok, um segundo. Epsilon bola é uma epsilon vizinhança, seria a mesma coisa, só que nas bolas falamos de abertas e fechadas. E a diferença aqui seria, vamos lá definir então. Essa coisa. Eu não sei se alguém lembra, provavelmente Gabriela lembra bem, que talvez isso não foi dito aqui, mas qual seria a definição então aqui das duas coisas, certo? Eu vou preferir, acho, essa aqui, usar essa aqui, mas vamos lá. Que tipo de coisa seria a bola? Como? Que tipo de coisa seria? De reais, certo? Para mim, pontos são reais. Então, o tipo dessa coisa é um set de real. Ok? E agora falta falar qual conjunto seria. Seria o conjunto de todos os xizinhos, tais que fazem o quê? Sim, agora já que tenho essa, quero falar de bola, essa que vou definir aqui vai ser a bola aperta. Seria tais que x é epsilon perto de quem? De C. De C, ok? E agora, a diferença, bola aberta, bola fechada, alguém consegue imaginar? A bola aberta... Será o perímetro ou não? Sim, exatamente. Seria que o DXC aberta significaria menor de epsilon, estritamente menor de epsilon, e a fechada vai ser... Menor igual. Menor igual, certo? Ok? Então, só para dar um exemplo concreto, nos meus reais mesmo, qual seria... E existe também a notação para diferenciar entre esses, falar assim para aberta e assim para fechada, mas a gente vai ficar usando mais essas abertas, então não vou me preocupar com isso não. Se eu falar bola, vai ser aberta e vai ser a mesma coisa da vizinhança. Qual seria a bola com centro...
O 0 é o 2 e raio 1 sobre 2. Qual seria esse conjuntinho aqui? Os números maiores que 1,5. Não gosto das vírgulas. E não é só questão pessoal, é questão de eu não tenho ainda vírgulas. Eu não falei nada de vírgulas, a gente vai chegar a falar disso, certo? A gente vai chegar a justificar e explicar como funciona o sistema de numerais de reais que conhecemos, o que significaria 3,251, certo? Mas a gente não tem isso ainda. A gente vai acabar chegando aí também. Por enquanto, não tenho nada disso, mas com as coisas que eu tenho, eu posso falar algo, então qual seria... Esse é aberto ou fechado? Se não falar nada, vai ser aberto. Ok? Então, seria quem? E isso eu posso denotar assim, é maiores de 5 sobre 2. Concordamos? Lembramos dessa notação também, do intervalo? Cuidado, isso não é uma tupla. Felizmente é a mesma notação. Espero que não tenha confusão aqui. Esse é o conjunto de todos os x, tais que é 3 segundos, sei lá como chamar isso. 3 sobre 2, sim. 3 meios, é assim? Ok. Assim, ok. 5 meios, ok. Tá? Concordamos todos com essa coisinha? Ok. E a gente definiu... Ok, outra maneira de definir o mesmo conjunto seria falar, responder na pergunta do que significa isso. E nesse caso eu falei, olha, essa coisa significa... Estou definindo o que isso significa. Significa isso. Ok? Se eu determinar o que significa pertencer a um conjunto, significa determinei qual é o conjunto. Se eu falar como traduzir esse tipo de proposição, significa que eu sei agora qual é o conjunto que estou referindo. Ok, e além de conjuntos, a gente falou de sequências. E estabelecemos também uma notação de sequências, que espero estamos entendendo. Eu vou usar praticamente parênteses em vez de chaves. Eu poderia falar coisas como essa aqui. 1 sobre 2 elevado a i, para o i os naturais, ou poderia falar coisas tipo, ou até, poderia deixar isso até assim, sem nada, é meio implícito onde que está correndo o n aqui. Poderia falar algo como essa coisa aqui. Entendemos todas essas notações? Todos? Está ok? Alguma briga? Sim. De quê? De bolas? Uhum. Talvez isso fique um pouco confuso mais para frente, porque pelo menos aqui a gente tem o costume de utilizar bolinha aberta e bolinha fechada para pontos no gráfico. Para o quê? Para pontos no gráfico, por exemplo, no plano cartesiano, onde a gente está incluindo um certo elemento no intervalo ou não. Para intervalo fechado ou aberto, no caso. Mas bola fechada não, e bola aberta dá essa ideia mesmo. Não, mas tipo, a bola fechada seria tipo a extremidade do intervalo, não a metade dele, vamos dizer assim. Eu não entendi. Tá falando sobre o interior ou não? Tá falando da circunferência contra o interior da bola ou não? É porque o nome bola aberta e bola fechada já é usado em outro lugar. Tipo, quando você fala do intervalo, as extremidades dele. Como, se a bola é fechada, vai pegar as extremidades? Se não, então qual o problema? Está de acordo com o que a gente definiu? É que a bola, no caso, nesse... Definição? Uhum. Nessa definição que a gente... Nessa definição, não. Do modo que a gente viu, nesse exemplo, ela estaria no 2, certo? Ela faria o quê? Ela estaria com centro no 2, que é o centro do intervalo. Mas a gente pediu qual seria a bola com centro 2 e raio 1 sobre 2. Exato. Aí, na bola que a gente vê convencionalmente, estaria nas extremidades do intervalo, sendo aberto ou fechado. Você está afirmando que você viu bolas no ensino médio? É isso ou não? Que não foi educação física, certo? Nós falamos bolas matemáticas. Não. Mas é a parte de gráfico. Um segundo. Existe? Alguém aqui encontrou a terminologia em matemática bola no ensino médio? Bola aberta, bola fechada. Não, intervalo aberto ou fechado. Bola. Eu acho que o que Matheus está dizendo é tipo, a linha não mexe. Como? E a bola aberta ou fechada é os intervalos. Por exemplo, se o intervalo é aberto ou fechado no 2, aí
Peraí, você tá falando... Ok, acho que entendi agora. Tá falando desenhar uma bolinha aqui para indicar... Isso. Tu tá falando disso? Isso não tem nada a ver, certo? Isso é... Não, bolinha, tá. Tem cara de bolinha, mas não foi definido o que significa a bola nesse caso. Fala, oi, para te ajudar, vamos concordar que vamos pegar um circulinho aqui vazio e um mais negrito para essa coisa. Ok, não é que você viu, ah, bola significa aquilo. Não tem nada a ver com... Não existiu um objeto... Eu tenho certeza que não existiu um objeto definido com nome bola neste contexto aqui. Está falando de notação, certo? Poderia falar também, ah, quando você encontrou o X, bola, faça um ciclo por volta do X. Ok, não vou falar, ah, peraí, bola agora significa essa coisa que eu fiz por volta do X? Ou será que essa coisa aqui? Não, não temos uma coisa definida chamada bola para ter algum conflito assim. Ok, dúvida então sobre qualquer uma dessas notações, de qual sequência denota cada uma delas? As duas são a mesma sequência denotada por ela, certo? Que vai ser a sequência cujo primeiro membro seria o 1, no caso, certo? O próximo vai ser 1 sobre 2, 1 sobre 4 e por aí vai. Essa vai ser também essa. Essa vai ser quem? 32, sei lá, 1 sobre 64 e por aí vai. Ok? Entendemos todos o que está acontecendo aqui? Ok. Então temos também uma notação para sequências que é extremamente útil e espero que começamos a destacar as sequências como cidadãos com todos os direitos que eles têm, no mesmo sentido que percebemos que funções também são cidadãos com todos os direitos que eles precisam ter, os conjuntos também são cidadãos, as sequências também são cidadãos. Ok. Faz sentido o que eu estou falando de cidadãos? Obrigado, em português, estou confundindo isso aí. Cidadãos, né? Obrigado, sim, em português, cidadãos. Eu confundi aqui. São cidadãos. O nome que vem de linguagem de programação é cidadão da primeira classe, no sentido de eles têm todos os direitos que os outros cidadãos também têm. Isso é para destacar as linguagens de programação que não têm preconceito contra as funções, falando que você não pode retornar ou você não pode receber uma função como argumento e tudo mais. Que é a maioria das funções, das linguagens populares tem esse preconceito. Aí, para destacar aquelas que têm, falamos que elas têm, possuem funções da primeira... como cidadãos da primeira classe. A mesma coisa acontece aqui. As sequências vão ser objetos... de estudo, e a gente vai destacar eles para estudar eles aqui também. Outras coisas que a gente definiu, espero que sabemos o que significam, o que seria o menor membro de um, o mínimo de um A, e cuidado, a gente não definiu isso como um certo real sozinho, a gente definiu o que significa que X é um min de A, e a gente acabou denotando isso assim, abusando como se fosse igualdade, espero que lembramos isso. E a gente demonstrou a unicidade, no sentido de, olha, se por acaso existe um real que satisfaz isso, não existe outro. Okay? Então, cada conjunto ou vai ter um único mínimo, ou não vai existir nenhum real que vai satisfazer a propriedade de ser menor de A. Check também, só para revisar, porque passamos dias, sim. Que bom. Apaguei quem? Porque a definição, eu não tenho direito, no momento que vou dar a definição, não tenho direito de falar o ainda, porque eu não demonstrei unicidade praticamente, certo? Então, defino o que significa ser um mínimo de A, certo? Eu dou uma notação para isso, e agora se eu quero usar o artigo definido, eu preciso demonstrar a existência de unicidade, a existência não vou conseguir, porque não é garantida. A gente viu exemplos, é fácil encontrar exemplos de conjuntos de reais que não tem membro mínimo. E eu quero saber qual foi a definição mesmo que a gente viu aqui. X pertence a A. É, na verdade aqui deveria fazer isso. É, qual foi a definição de tudo isso aqui? X pertence a A. Primeiramente, para ser o menor membro de A, você precisa ser um membro de A, ok? Então não vamos considerar caras fora do A como candidatos de ser o mínimo de A. E algo mais. Ser membro de A não é suficiente, obviamente, para garantir que você é o mínimo de A. O que mais? Sim, só que essa foi uma notação nova que a gente definiu, aí preciso cobrar. Para todo X linha. Para todo Azinho no Azão. X menor ou igual de Azinho. Tá bom? Não? Ok.
Seria errado estar triste com essa anotação, comparação de X linha, ok? Ok, vamos lá. Entendemos tudo isso? Espero que apreciamos essas anotações, nos permitem escrever coisas de uma maneira muito mais curta e pensar de uma maneira muito mais curta. Uma das coisas que quero fazer agora é meio generalizar essa coisa aqui. O generalizar significa o seguinte. Quero meio esquecer essa coisa aqui. A gente falou... Peraí, a gente deu um certo nome dessa coisa aqui. Como chama o X nesse caso? É uma cota inferior. Isso em grego é engraçado porque a palavra cota em grego significa galinha. Então tem galinhas inferiores e superiores aqui. Mas enfim. E se eu tenho isso, eu vou chamar isso de cota superior. Então, cotas inferiores e superiores são apenas um cara que conseguiu ser menor de todos os membros do conjunto que estou considerando, sendo um membro dele ou não. Eu não tenho essa obrigação de cota. Então, se eu tenho esse conjuntinho A aqui, vamos pegar o 2, 3, o aberto 2, 3 fechado. Entendemos todos qual conjunto é esse, eu espero. Na linha dos reais, ele vai aparecer assim. Vou botar a bolinha que Davi gostou do ensino. Sei lá qual. S seria o 2. Ok? Todo mundo entende essa notação, então? Com a bolinha aberta e fechada, ok? Quero um exemplo de uma cota inferior disso. Na verdade, não. Quero três diferentes exemplos de cada cota, inferior e superior. Tem uma infinidade de coisas para escolher, então espero ter muita criatividade, mas talvez não demais. Cotas inferiores, vamos lá, Isaac. Um, ok. O um que fica por aqui, está afirmando, Isaac, que um é uma cota inferior. Quero mais cotas inferiores. Caio. Como? Raiz de 2. Raiz de 2. Ok. Você escolheu uma coisa ruim. Vou explicar por quê. Eu já sei que o um é menor de todos esses caras lá. Eu vou te cobrar. Como você sabe que o raiz de 2 é menor de todos os carinhas aqui? Como? De um futuro. Ok. Sem ver o futuro, posso vou te dar uma outra resposta que não vou precisar assim, adivinhar coisas? Não. Não, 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 não. Isso é o passado escuro. Tá? É necessariamente menor do que 2. Como? Ele é necessariamente menor do que 2. Pode ser igual a 2, não. Não, peraí. Minha briga aqui é a seguinte. Por que escolher uma cota inferior que vai precisar ser defendida bastante? E polêmica talvez, até chegar no futuro para conseguir isso. E não falar, olha, aqui uma cota que não precisa nada, ninguém vai negar, com as coisas que já estabelecemos até agora. Gustavo? O próprio 2. O próprio 2. Ok? Então aqui tem uma cota que eu não quero sujar a bolinha para ficar escura. Tá, vou desenhar minhas cotas aqui. 1, certo? O 2, outra cota? 0, ok? Alguém quer dar uma extrema? O menos 850 também é uma cota, espero que inferior. E superiores? 42. O 42 por aqui, uma cota. 619. Como? 619. Ok, também, aqui mais. Agora, menos extrema seria o 4, com certeza. O 3? O próprio 3? Não. É ou não é? Ok, por isso estou falando que brigas são boas. Vamos brigar. O 3 é... Uma adicional. 2,1. Espera aí. Eu não sei o que é 2,1, mas vou considerar que você está falando, sei lá, 2 mais 1 sobre 10. Esse é 2,1? É. Ok, ela é uma cota superior? Não, seria inferior, mas não é. Não. Espera aí, então você está falando que essa é o quê? É nada? Eu botei para ficar cota inferior, mas... Mas mudou de... Você fez bem. Kival fez bem de mudar a opinião. Ela não é cota nem superior nem inferior. Por que ela não é inferior, Kival? Porque tem infinidade de números entre 2. Não, a definição não está falando nada de infinidade de números. A resposta é errada. Tem números pertencentes a A que são menores que 2. Nesse caso, você respondeu na minha pergunta por que ela não é uma cota inferior, dando a resposta porque ela não é uma cota inferior. Cuidado com essa coisa, é importante. A definição de ser cota inferior significa... que ela deixou caras menores, do A menores que essa.
Mas se eu perguntar por que ela é, se você responder com a própria definição, você não vai me ajudar. Se, o que, minha pergunta significa que eu duvido que tem caras aqui dentro menores dela. Então, existem caras aí dentro. Mas você está respondendo a mesma coisa? É isso que eu estou te perguntando. Como, dizer um exemplo. Como que você vai demonstrar o teu existencial se você não falar um testemunho lá? Entendi. Quem é? Esqueça vírgulas. 2 + 1 / 20. Certo, ok? Então, que volta afirmando aqui que, na verdade, esse carinha que ele escolheu inicialmente para ser uma cota inferior, ele percebeu que, peraí, tem um carinha aqui, certo? Que, dentro do A, ele falou quem é e vai ser menor. E, nesse caso, basta só você confirmar que você consegue com o que temos até agora, nos convencer que o 2 mais... Qual foi? Sobre 20? Ok? Ok? Realmente menor do que o 2 mais 1 sobre 10. Não é trivial, e quem trabalhou nos exercícios que a gente demonstrou sobre frações e sobre ordem, sabe que essa coisa é facilmente entendível, inferível, mas a resposta não vai ser, eu vi isso no ensino médio, nada disso serve, certo? Precisamos inferir essas coisas com os axiomas, essa coisa, para quem fez esses exercícios, deve ser trivial. Praticamente já demonstrou quase a mesma coisa. Então, eu apago essa sugestão aqui. E por que não uma cota superior? Porque... Não, peraí. Não, essa foi uma resposta de por que ela não é uma cota superior. Você achou um cara... Não, desculpa. Está certo, certo. Agora vamos lá. Por que ela não... Eu esqueci já qual foi a... O que está sobrando? Que ela não é uma cota superior. Por que ela não é uma cota superior? Porque tem carinhas aqui dentro que são maiores, mas isso não respondeu absolutamente nada, só repetir a definição. Quem é o testemunho aqui? 3. O 3. Pronto. Ok? Entendemos todos essa ideia? Ok. Tendo elaborado no IDMA, para quem estava aqui e estudou sobre isso inteiro, em algum momento a gente tinha certos candidatos satisfazendo algo interessante e a gente estabeleceu um critério de falar quem vai ser o melhor deles. E esse melhor mudou, não significou sempre a mesma coisa, dependendo do contexto, melhor às vezes acabou significando menor, às vezes esse menor significou menor a partir da pré-ordem de divide, às vezes o melhor acabou sendo, sei lá, um cara que tem uma certa propriedade, não sei qual. Então, a ideia é elaborar uma intuição boa sobre o que significaria melhor. Aqui eu pedi para vocês um bocado de... cotas inferiores, e vocês deram várias, e também vocês deram vários exemplos de cotas superiores. Qual cota inferior parece merecer aqui o nome que essa é a melhor cota? 2. 2, certo? Dá para entender isso? Alguém tem alguma... Alguém prefere como cota superior ao 0? Inferior. Como cota inferior. Alguém prefere essa do que essa? Não? Ok, isso é bom, mas talvez faça sentido justificar um pouco isso. A ideia é que eu posso aumentar essa cota inferior, certo? Ainda. Ela continuando sendo uma cota inferior, e logo eu não vou pegar uma coisa tão distante. E pelas superiores, qual vai ser a melhor aqui? 3. A 3, faz sentido? Ok. Então definimos o que significa cota superior, definimos o que significa cota... a outra, aquela que não falei, e quero agora falar o que seria ser a melhor cota inferior. X é a melhor cota inferior. E o que significaria X é a melhor cota superior. E para definir essas coisas, talvez faz sentido. Quê? Podia deixar o R2 ficar. Mas tá bom. Agora eu apaguei demais para parar de apagar. Ideia sobre o que significaria X é. Qual X merece. Peraí. As duas coisas aqui são meio completas. O que falta? Conjunto. O conjunto, certo? De A, de A, e A. Então, ser a melhor cota inferior de qual tipo disso?
Não, porque tem buracos. Cota inferior de... Pega um real? De reais. Ok. E a mesma coisa seria sobre superior. Ok? Todos estamos de acordo com isso? Ok. Faz sentido, vai me ajudar isso, adicionar uma anotação para o conjunto de todas as cotas superiores e o conjunto de todas as cotas inferiores. Agora tem várias notações que poderia pegar. Uma seria isso, para lembrar de up, seriam superiores, e isso para lembrar de low, para falar de inferiores. Alternativamente, podemos abusar poucas coisas que a gente tem visto em coisas de Haskell, por exemplo, usar essa notação como se fosse aqui um buraco, a ideia é... Qual seria o tipo dessa coisa aqui, tecnicamente? Aqui, para imaginar um buraco, certo? Seria real, sim, para? Para prop, certo? Ou seja, um predicado. E a gente viu, já no IDMA, eu vou repetir isso agora, que quando temos coisas para predicados, podemos visualizar eles como conjuntos. Em qual sentido? É o conjunto de todos os membros que satisfazem essa propriedade. Se eu tenho qualquer coisa que é definida num certo tipo A, e vira a proposição, eu posso considerar isso meio sinônimo, dependendo do contexto, de um conjunto de coisas tipo alfa. Qual conjunto seria esse? Aqueles que satisfazem esse predicado aqui. Ok? Então, poderia usar essa notação se ficar desejável, mas eu posso falar essas coisas realmente sem introduzir nenhuma notação extra. Alguém gostaria de tentar definir as duas coisas aqui? Obviamente, se a gente conseguir uma outra, vai ser a dual. Quero ver mãos. Plural. Vou definir plural para significar pelo menos 8. Temos metade de plural aqui. Temos... Ok, mais. Mas bora, galera. O que significaria a melhor cota inferior de A? Nos meus dados, eu tenho X, que é um... E A, que é um, o que é? O X? E o A, que é um... Ok. Então, a ideia é que tendo, em qualquer momento, um real e um conjunto de reais, essa coisa vai acabar significando algo. Eu quero saber o que ela vai acabar significando. Mais mãos, bora. Beatriz? Considerando como? Você, a notação, está falando? Como? Ou sei. Fale as duas coisas. Ok, vamos pegar essa notação como aceitável também. Muito bem, ok. E já temos uma maneira de escrever isso, seria o x é igual ao min de quem? De... O máximo, desculpa, sim, é... Certo, correto, o máximo de... A L, ou também seria, se escolher a notação mais rasquelosa, o máximo de... ajuda aqui, seria S, né? Ok, e se eu quero escrever isso com palavras, seria o quê? O x é? X é o maior. A maior, né? Porque é feminino a cota. A maior cota? Ok. Como? Eu acho que tem outra definição que a gente pode estar usando. Qual seria? Muito bem, vamos voltar nisso para ver se a gente consegue estabelecer uma equivalência entre isso e o que Davi acabou de falar. Pode repetir, mas só falou. Tu quer repetir? É melhor escrever. Para todo... Então, seria para todo epsilon positivo, o que acontece? Existe um x' epsilon vizinho de x. Existe um
x linha epsilon vizinho de x, tá o quê? X linha pertence a... Quem? X linha pertence a... Pertence ao... A. Algo mais? Eu acho que não. Alguma briga? Na verdade, isso vale só para as duas. Podia botar aqui, por exemplo, x linha menor ou igual a... Ok, vamos pensar... Sim, e como podemos aumentar, melhorar essa coisa para virar nossa definição, que parece razoável como definição padrão, pegar melhor aqui, significar maior para a primeira, e aqui seria o que é? Para a segunda? Sim, seria menor cota superior de A, e isso seria x igual ao min do A U, ou x igual o min de todos os carinhas que são maiores de A. Estamos ok com todas as anotações? Ok. Muito bem. Agora, seria bom talvez... Vamos ver um exemplo talvez, sim, de alguma sequência específica. Tá. Em qualquer contexto que estou esperando ver... Qualquer coisa que vou escrever. Se eu estou esperando ver conjunto de reais, ok? E por acaso ver um real, isso vai ser um type error. Espero que isso é óbvio. Mas se por acaso, em vez de conjunto de reais, eu enxergar aqui e perceber que tem uma sequência de reais, eu não vou falar type error necessariamente. Vou falar, ok, aqui deve provavelmente acontecer um type coercion. Eu imagino que é coerção em português. Type, alguém sabe dizer o que é type coerção? Tipo, quando você meio que converte um tipo de forçamento. O ponto principal do coerção é tirar esse você. É quando você não faz isso, mas é feito automaticamente para ti. Isso é o type coerção. E isso acontece em linguagens de programação. Quando você vai escrever 3 mais 4.0 em C, vai acontecer um type coercion aqui, porque esse literal aqui seria inteiro para C. E ela falou, peraí, já que estou precisando somar aqui uma coisa que é float, eu preciso ver float aqui, e o cara me deu inteiro. Em vez de falar para ti type error, ela vai falar, ah, peraí, me permite aqui fazer um type coercion, vou transferir esse 3 para ser, para virar o equivalente float dele, e ela vai acabar somando aqui. Aqui, o processo automático que virou 3 para 3,0 é o que chamamos de type coercion. E a gente vai concordar aqui ter um pequeno type coercion também, entendendo que se por acaso aqui aparecer uma sequência, ela vai ser transformada para conjunto de qual maneira? Aqui a maneira de que acontece o type coercion em C é pega o 3 e ele vira 3,0, certo? E esse int para C e esse float. Estou falando, se aqui aparecer uma sequência, quando o contexto está mandando ver um conjunto, qual conjunto que eu vou entender que está sendo referido lá? Ângelo? É representado por uma list comprehension com a mesma expressão, só que usando o gerador que ele gerando o end da sequência. Sim, a única coisa que não gostei é que você ficou bem no pé da expressão que eu escolhi denotar minha sequência. Certo? Talvez eu não tenha uma sequência, nenhuma... não tenho uma expressão, uma fórmula, sei lá. Muitas vezes vou ter, pode ser que não tenha. A ideia é que o conjunto que eu estou referindo aqui é o conjunto dos componentes da minha sequência. Mesmo que não é tecnicamente o conjunto, eu vou entender que, ok, o cara que está falando que o 3 pertence a tal sequência, ele está dizendo o que praticamente? Que um dos membros dessa sequência é o 3, um dos componentes dessa sequência é o 3. Sem falar, ah, type error, porque não posso falar... X pertence numa sequência a N. Realmente não posso falar, isso seria type error. Mas eu estou falando agora que vamos fazer uma type coercion para isso significar isso. Que vamos escrever assim, só para enfatizar que estou falando dos termos, dos membros do conjunto dos termos dessa sequência, não da sequência. Ficou entendível essa coercion aqui que estou falando? Espera aí. Eu sei que é... Quero dar mais do que 1 milissegundo para essa resposta. Essa parte aqui da coercion ficou entendível? Alguém tem alguma briga? Ah, sim, fala. A gente pode considerar isso abuso de denotação?
É meio, sim, pode considerar um abuso da notação. Nesse caso, seria uma outra forma de falar type question. Eu quero introduzir mais a palavra type question aqui, só para fazer a conexão, porque vocês vão encontrar isso em manuais de linguagens de programação, é bom saber o que se trata. Então, entendemos o que é? Um processo meio... Eu não vou falar, vai ser o conjuntamento dessa coisa que eu vou botar aqui, essa parte eu vou considerar implicitamente feita de uma maneira automática. Sim? Ângelo. Não é necessário. Entendi o que você está falando. Se eu ir de eu tenho como embutir os inteiros nos floats, como a gente vai ver isso talvez já agora num certo sentido, mas ao contrário, não tenho como embutir. Mesmo assim, e por isso, o automático type question que você vai escolher vai ser nessa direção, não na contrária. Mas a gente poderia falar, ok, também quero uma direção contrária. Se por acaso eu estou falando de inter, alguém me dá um float, eu quero pegar, sei lá, o floor dele. Como é o floor? O piso dele, certo? Então, não seria... Você pode ter type coercion sem necessariamente essa coisa. Cada vez que você concorda ter uma certa transformação automática dos seus tipos, você tem type coercion, praticamente. Faz sentido? E se tua linguagem tem muitas dessas coisas, você fala que o sistema de tipagem tem mais fraco. Num certo sentido, não é bem definida a palavra fraco, vários escritores vão usar de uma maneira diferente, mas normalmente uma das maneiras de ver a ideia de forte e fraca é quanto menos type coercion vai fazer sem ser o programador que vai falar quero castar esse inteiro para virar um float, o menos fraco que vai ser a tipagem que você tem. Aqui a ideia é que não queremos entrar no trabalho de falar o conjunto dos... Se eu falar o 3 pertence... Quero poder escrever esse tipo de coisa, certo? Que tecnicamente seria um type error. Eu deveria falar o 3 pertence ao conjunto, certo? De todos os ANs tais que o Nzinho pertence aos naturais. Em vez de escrever isso, vou me permitir fazer esse abuso aqui. Ok? Faz sentido? Ok. Outra dúvida? Sim, Isaac. O contrário não dá, porque não tem nenhuma forma que eu possa considerar meu implícita, meu garantida, meu entendida, se eu tenho um conjunto e aparecer uma coisa de sequência. Porque as perguntas que a sequência precisa responder é quem é teu primeiro cara e quem é teu segundo cara. E tendo apenas um conjunto, não tem nenhuma maneira de deixar... Obviamente, vamos considerar que o primeiro cara do meu conjunto... Por exemplo, pega o conjunto dos reais, certo? Aí quem é o primeiro cara? Não faz sentido. Qualquer decisão que você vai fazer, não faz sentido pensar que seria garantida que todo mundo ia entender essa coisa. Mas se eu te dar uma sequência, falar o conjunto dos seus membros, a única coisa que você precisa saber responder é sim ou não. E olhando a sequência, o que significaria então que o X pertence no ANN? Significaria exatamente o que escrevi antes. Significaria que o X pertence nesse conjunto aqui. AN tais que o N está nos naturais. E eu sei o que significa isso. Isso significa? Existe um natural N. Tá o quê? Muito bem. Ok? Então, essa question é válida, o outro não vai acontecer, não. Ok? Outra dúvida? Pergunta, sei lá? Não? Ok, muito bem. Antes de continuar, tem duas coisas para fazer agora legais. Seria ver uma sequência, sei como elas comportam. E, na verdade, vou fazer isso agora. Quero desenhar um pouco e mostrar para vocês duas maneiras que podemos representar sequências de reais desenhando. E uma vai aparecer, as duas, na verdade, vão parecer bem familiares. Uma é considerar que eu tenho aqui os reais, a reta dos reais, e isso vai aparecer com os gráficos de funções que você tem visto em matemática elementar, em ensino fundamental, sei lá o que é. A ideia é que você pega o codomínio aqui, de uma maneira vertical, e você pega o domínio de uma maneira horizontal, e você bota pontinhos onde tem algo. Qual vai ser o domínio que eu vou considerar aqui? Não. Qual seria o meioésimo membro de uma certa sequência?
As sequências têm primeiro, segundo, terceiro membro. Não tem raiz de 2º membro, certo? São os naturais aqui, certo? Então, aqui, eu posso considerar que eu tenho o 0 natural. Aqui seria o natural 1, o natural 2, o natural 3 e por aí vai, certo? Aqui tem os reais, uma cópia dos reais, toda centralizada no zero, na vertical. E vou dar, vamos pegar aqui, sei lá, 1, 2, -1, por aí vai, ok? Então, se eu quero desenhar uma sequência de reais, eu poderia falar, ok, eu não troquei cor. Ah, tenho cores lá. Ok. Eu vou pegar esse cara. Eu vou pegar, sei lá, esse cara aqui. Eu vou pegar esse cara aqui. Eu vou pegar esse cara aqui. Estou começando a desenhar uma representação de uma sequência. Faz sentido? Oi. Não conjunto, não, não, de jeito nenhum, porque se eu fizer isso, eu perdi toda a graça da sequência, eu tenho as minhas mãos o quê? O conjunto, certo? Esse seria o type coefficient, por exemplo. Sim, nesse caso seria, mas tu falou conjunto imagem, então você está referindo a funções. A ideia que está escondida atrás do que o David está dizendo aqui é que eu posso implementar sequências como funções de N para R. Isso seria uma maneira de falar, olha, alguém quer que eu implemente um tipo de sequências de reais? Ok, eu vou implementar, vou definir esse tipo para significar o quê? Funções de naturais para reais. Seria válido, uma implementação de sequências. Mas eu não quero obrigar alguém a pensar que são realmente funções. É praticamente a mesma coisa, só que... Quero destacar ainda mais essa ideia de implementação. Faz sentido o que eu falei? Não? Estamos... Sou Davi, que está ok? Ok, beleza. Podemos, então, se ajudar em algum momento, anotação e tudo mais, considerar que uma sequência é nada mais do que uma função de naturais para reais. Mas seria bom também destacar a palavra sequência de algo para ser um tipo tal, possivelmente primitivo. Ok? Então, estou desenhando aqui o início de uma sequência, obviamente vai ter mais, precisa ter mais coisas, certo? Porque se não falar nada mais, sequência vai ser sempre infinita, e agora vou desenhar o 4 para ser, sei lá, esse carinha aqui, e o meu 5 vai ser esse carinha aqui, eu já parei aqui, não quero desenhar mais. Alguém tem... Dá para entender, então, qual a sequência que estou desenhando aqui? Qual seria... Vamos chamar ela de A. Qual seria o A0? Vamos? 0, ok? E qual seria o A1? 1. E agora, se eu desenhei bem, qual seria o A2? Como? Não seria 1/2, não? 1/2. Ok, tem duas respostas aqui que são iguais. E faz sentido comparar essas duas para achar uma melhor e perceber que, na verdade, nenhuma é tão boa como deveria ser. Concordamos que são iguais, primeiro, 1 mais 1/2, ou 3/2, vai ser a mesma coisa. Ok, então se eu pegar aqui o A3, qual seria? Qual parece ser? Se alguém falar 2, vou mandar fora, assim, porque talvez te pareça, mas não é. Mas não, mas a ideia é, não dá para adivinhar qual é a intenção, minha intenção aqui desenhando? Seria o quê? 1 mais 3/4. Como? 1 mais 3/4. 1 mais 3/4 seria uma maneira de descrever esse número, realmente era isso. Ângelo percebeu bem onde desenhei, exatamente, foi esse ponto. Qual seria a outra maneira de escrever isso? 1 mais 1/4. Uma maneira seria 7/4, ok? Isso, essa maneira corresponde nos 3 meios. Essa seria correspondente, talvez, dessa. Tem alguma outra maneira de escrever o A3? 1 mais 1/4. Ok, boa. O A3 parece ser o 1 mais 1/2 mais 1/4. Qual seria o A4? 1 mais 1/4 mais 1/4. Ok. Passando nada. Cadê? Olha aqui. Olha aqui. Bem,
É. Nada a ver. Posso até subir ao 2, se você quiser. Posso fazer as duas coisas. Ok? Concordamos? Entendemos o que está acontecendo? Qual seria uma outra maneira de descrever esses termos, talvez mais fácil? Uma sequência de... Como? Sobre AI. Mais o quê? Sequência de um. Sobre... Não, peraí. Aqui do type question não vai para dar nada, né? Se eu falar um mais e aqui uma sequência, eu tenho um type error aqui, certo? Eu estou somando um real com uma sequência. Alguém poderia falar, peraí, no IR a gente aprendeu como fazer uma coisa parecida. Qual seria a coisa parecida que estou fazendo aqui? Somatório. Não seria somatório. Eu tenho uma sequência, quero somar um real nela. Somar um conjunto, por exemplo. Somar o quê? Um conjunto. Mas aqui eu tenho uma sequência. Não, não, peraí. Eu não posso... Certo. Qual seria isso? Eu vou fazer um mapa, certo? Do 1 mais nessa sequência. Faz sentido isso? E como posso escrever isso em notação para quem não sabe o que é o mapa? 1 sobre 2 AI em números naturais. Aí você inclui o 1 também. 1 sobre 2? Quem falou de 2 aqui? Tu está em outro escopo. Tu está nesse escopo aqui, nada a ver. Estou falando, eu tenho uma sequência ANN, não sei qual é. Eu quero somar 1 nela. O que faz sentido isso significar? Essa pergunta. Não vamos pensar em for each e coisas imperativas e iterativas assim. Essa coisa faz sentido, que deveria, se é para significar algo, deveria significar o 1 mais a n, nzinho. Foi somado ponto a ponto nesse caso. Eu espero que concordamos que corresponde no mapa aqui. E espero que entendemos também que faria sentido daqui a pouco definir o que deveria significar somar essas duas. E cuidado, espero que isso é claro pela minha anotação. No meu escopo aqui, tem dois objetos. E os dois são de tipo sequência de reais. Não tem nenhum natural no escopo geral que eu estou escrevendo essa coisa aqui. Estamos concordando? Estou falando do escopo geral que escrevi essa expressão. Esse carinha é uma variável ligada, ele cria um escopinho para esse n que vai morar só aqui. Okay. E esse carinha também tem um escopinho aqui, certo? Mas não tem n aqui. E o fato de que eu escolhi a mesma variável, o mesmo motivo que quando programo com um for, eu vou falar for e blá blá blá, e se eu precisar outro for depois, eu vou usar ele de novo. Não vou ficar usando uma letra diferente cada vez. Aqui podemos considerar, então, que esse nzinho é vinculado com esse escopinho aqui dentro e esse nzinho também, mas não é o mesmo nzinho. E como vocês acham que eu definiria uma operação entre esses dois se eu tenho como operar nos membros dele? Seria pointwise. Qual seria a notação aqui? Isso seria definido para ser o quê? Não pointwise, a ideia é... Para quem sabe o que é pointwise, ele trabalhou no IRI, sabe a resposta. Para quem não viu essas coisas, poderia usar só a notação que tem aqui. Sequência de A, N mais BN. E tudo isso nizado, certo? A, N mais BN. Faz sentido que deveria ser isso? Para todos? Isso deveria ser válido para qualquer operação binária que eu tenha, não apenas para essas. Então faz sentido, então, que podemos estender um pouco as operações que temos definidas nos reais para operar entre sequências, essa ideia é vamos operar de uma maneira ponto a ponto, nessa maneira pointwise, ok? Sim. Nesse caso, um componente de AN gera infinitos componentes. Não, eu não estou pegando todas as possíveis somas entre si. A ideia é que qual vai ser o primeiro membro dessa sequência que eu defini assim? Não, o A0 mais B0, certo? Qual vai ser o segundo? A1 mais B1. Exatamente. Ah, tá, e por aí vai. Certo? Essa vai ser a definição da... Ok. Vamos voltar agora no meu desenho, que Davi não está percebendo muito bem como eu desenhei isso. Ok. Então, qual seria uma maneira diferente de descrever o enésimo termo aqui? Talvez mais curta? 1 sobre 2 AI. 1 sobre? O enésimo termo é 1 sobre 2 AI gerado do JK. Não é. Se eu falar que... Se eu entendi, 1 mais, tu falou, 1 sobre... Sim, um segundo. Vamos ver por que isso aqui não serve. O primeiro termo dessa sequência aqui, o primeiro termo seria quem? 2. Já estamos errados. Qual seria o segundo? É só 1 sobre 2 aí. Você tem o
Então você está falando disso? Não. Não. 1/2 Ah, essa coisa aqui? É isso? Ok, isso vai ser, o primeiro termo aqui vai ser quem? Só que gera luz natural, é do zero, né? Um? Do zero natural não. Mas... O próximo seria quem? Sobre 2, aqui seria 1/4 e outra coisa, você está desenhando uma que vai assim, tap, tap, tup, tip, tip, ok. Qual seria aqui? Uma maneira curta? A n-1. Ah, recursiva? Vamos lá daqui a pouco. Não quero recursiva ainda. É melhor, mas... Segurei. Como poderia? Vocês descreveram 1 mais 1/2 sobre 2 sobre 1/4 Outra alternativa foi 1 mais 1/2 depois foi 1 mais 3/4 depois seria 1 mais 7/4 Não, oitavas? Seria 1 mais... Qual seria o próximo? Sim. Agora, em vez de fazer toda essa coisa bizarra, não faz mais sentido ver quanto cada um deles se distancia do 2? Seria como? Esse seria 2 menos 1/2 Esse, o segundo seria 2 menos 4/4 2 menos 1/8 Eu não sei para vocês, mas para mim, essa coisa é muito mais simples que essa para entender. E para essa também, certo? Faz sentido? Sim, sim. Como? Dá para... esquece. Esse é impossível também. Davi queria falar uma coisa recursiva. Vamos ver se a gente consegue achar uma coisa recursiva. Às vezes, a gente vai fazer os dois caminhos. Às vezes, vamos começar com definições recursivas e podemos tentar ver se conseguimos alguma formulazinha assim, ou o contrário. A zero é... Zero. Como? É zero. O A0 vai ser zero. Agora, será que consigo, sem segunda base, descrever uma recursão aqui? O A de N mais 1 seria o quê? N mais 1? Não, espera. N... O A de N mais 1, por que N mais 1? Você prefere assim? Tanto faz. Eu prefiro assim. Ok. Sem problema. Se você definir assim, você vai precisar falar que essa coisa vai ser válida para todo N a partir do 1. Se você escrever da maneira que eu escrevi, seria sem isso, porque seria a partir do 0. A quinta, o presente da recursão vai ser o quê? Quem? Não, não. Qual seria o presente da recursão aqui dentro? A n menos 1. Se eu definir a n mais 1 igual blá, qual seria o presente lá? A n. Eu só tenho um presente. Eu não tenho dois. Aqui, se eu quero usar a n menos 1, eu também quero usar a n menos 2, qual o problema? Como? Eu ia precisar de duas bases, certo? Se eu falar a 0 é tal, a 1 é tal, eu ganho mais um valor aqui para acessar. E a mesma coisa seria aqui. Aqui seria bizarro, nesse caso, escolher n mais 1. Seria mais legal escolher n mais 2 para ter acesso no an e no an mais 1. Então, vamos escolher assim, essa maneira? Igual a an menos 1. Certo. Mais 1/2 n. Alguém discorda aqui? Alguém concorda? Eu acho que vai ter um problema ali no alinhamento das coisas. Né? Alinhamento? No sentido que eu não sei se é 1/2 n ou 1/2 n-1. Se ele for 1, vai ficar igual a 1 igual a 0 mais 1/2. Não. Se o n for o quê? 1. Se o n for 1, essa coisa está dizendo que o A1 é igual a 0 mais... 1/2 E o A1 deveria ser o que é? 1. Dá para colocar n menos 1 ali na ponta do eixo? Isso? Ok? Agora seria o A1 seria o que? A0. O A0 devia ser 1, não. Como? O A0 devia ser 1. Não, A0 é 0, né? O A1 vai ser 1. Não? Ah, tá. Certo. Então aqui, dá certo agora ou não? Eu não quero perder tempo com isso. O A1, que deveria ser 1, está dizendo que é 0 mais 1/2. Ah, certo, aqui seria 0. Então, 1 mais 1. Esse deu certo. E o próximo seria o quê? Seria 1 mais 1/2, que vai para lá. Certo? Ok. Entendemos, então, que eu posso definir uma sequência tanto dando uma recursão aqui,
maneira recursiva, quanto também falando uma fórmula ou, sei lá, qualquer outra coisa que poderia estabelecer como responder. No mesmo sentido que para determinar um conjunto, eu preciso estabelecer o que significa a pergunta, pertence ou não ao conjunto. Para definir uma sequência, eu preciso deixar claro qual a resposta dela para todas as possíveis perguntas que podemos fazer numa sequência. E as perguntas que podemos fazer para a sequência são quais? Qual o teu zero, décimo membro? Qual o teu quinto membro? São essas, certo? E ela vai responder com coisas de tipo alfa. Ok. Sim, era dúvida ou alguém? Ah, vamos chegar lá também, certo? Ok. Essa outra dúvida sobre o que eu desenhei aqui e essa maneira de desenhar. Então, se eu desenhar essa coisa, espero que entendamos qual a sequência que estou falando. Uma maneira diferente para desenhar sequências seria ocupar apenas uma dimensão e não duas, como ocupou o meu desenho aqui. É falar, ok, vou ficar aqui nos reais. Aqui vai ser o zero, sei lá. Aqui vai ser o um, aqui vai ser o dois. São todos reais esses que estou desenhando. E eu vou desenhar minha sequência, só que nesse caso não consigo fazer isso apenas botando pontos aqui, porque se eu botar esse ponto aqui e esse ponto aqui, não, eu perdi a informação de quem foi o primeiro e quem foi o segundo, certo? Então aqui eu vou precisar dar os rótulos. Vou botar o A0 está aqui, o A1 está aqui, o A2 está aqui, e agora com certeza não vou superar o 2. É muito mais fácil conseguir isso trabalhando assim. Entendemos o que eu estou fazendo aqui? Esse seria o A3, esse carinha aqui seria o A4 e por aí. O A4 e por aí vai. Ok? Está todo mundo feliz com essa ideia também? Ok, aqui eu preciso botar os rótulos porque eu preciso ter a informação da ordem. Aqui, obviamente, não preciso da informação também aqui. Certo? É, entendido por todos? Beleza? Quero voltar antes de continuar sobre essas coisas. Ah, vamos lá falar algo assim. Essa sequência, vocês vão precisar entender o que significa também a palavra que eu vou falar. Essa sequência é cotada? Primeiramente, primeiramente você saber o que significaria cotada. E faz sentido, como o Gustavo quer cobrar, falar, peraí, você está falando se ela é cotada superiormente ou inferiormente, não sei se existe a palavra, certo, ok? E deveria ser meio óbvio perguntar, ela é cotada superiormente ou não? Uns acham sim, outros acham não. Vamos lá, uma pergunta mais polêmica. Ela é cotada inferiormente? Ok. O que significaria ser cotada inferiormente, obviamente? Não. Falei cotada, né? Que tem uma cota inferior. Tá? Não? Cotada inferiormente, a sequência significa que tem uma cota inferior. Só que agora já estou usando um type coercion aqui. Por quê? Porque a gente definiu que é uma cota inferior para conjunto. Não. Exatamente. Então, obviamente, se eu falar que a sequência é cotada inferiormente, significa que o conjunto dos seus membros possui pelo menos uma cota inferior. Entendemos todos? Aceitamos? Ok. Alguém pode falar para mim aqui umas cotas inferiores? Zero. Zero é uma? Porque eu quero mais que uma. Certo? Precisamos comer ovos, precisamos muitas cotas. Sim, qual é? Outra? Menos um. Ou menos um sobre dois, ou menos 500. Todas essas são cotas inferiores. Agora eu poderia cobrar um pouco mais essas respostas e falar, ok, como você sabe que o zero é uma cota inferior? Eu só desenhei umas coisas aqui, ok, concordo que parece que o zero é uma cota inferior. Como você sabe que não vai ser uma coisa menor que essa? Então, preciso, para fazer isso, preciso definir qual é a minha coisa, porque se eu desenhar cinco termos, com certeza não tenho direito de responder nada disso. Talvez o próximo termo ia ser esse cara aqui. Já perdi uma cota. Sim, poderia, por que não? Então, se eu definir qual é a minha coisa, eu consigo começar a argumentar para falar que essa coisa é uma cota inferior ou não. Mas, nesse caso, eu precisaria demonstrar ou sim ou não. Sim. Eu tenho uma pergunta. Se tivesse esse ponto aí, ainda seria uma sequência? Essa aqui? Para ser sequência, significa que ela consegue responder nas únicas perguntas que ela tem o dever de responder. Aí eu responder para ela, qual é o teu quinto membro? Ela falar esse cara aqui. Fala, qual é o teu sexto membro? Ou menos 500. Por que não? Faz sentido? Faz sentido.
não seria descrita e definida pela a recursão de Davi, nem para as fórmulas de todo outro mundo aqui que tentou dar umas fórmulas, não seria essa, seria outra. Certo? Mas não tem nenhum motivo de não fazer essa coisa lá, certo? Sequência de reais, apenas um bocado de reais, um depois do outro, sem nenhuma outra obrigação além dessa. Você falou sobre demonstrar que a força é crescente ou decrescente? Não falei nem crescente, nem decrescente, absolutamente nunca nessa disciplina, certo? Eu falei apenas, eu quero ver cotas inferiores dessa coisa. E até agora temos, ou menos 1, ou 0, sei lá, ou menos 1 sobre 2, ou menos 500, sei lá qual foi. E a pergunta é como a gente poderia demonstrar que são cotas... O que significaria, então, demonstrar? Vamos lá, vamos tentar isso. Vamos tentar demonstrar que o menos 1 é uma cota inferior da ANN, onde a ANN é a sequência de Davi. Como é demonstrar isso? Usando indução. Perfeito. Tem uma maneira de indução aqui, porque eu tenho acessos naturais, supostamente. Então, vou falar, peraí, basta demonstrar, basta primeiramente traduzir o que isso significa. O que isso significa? Primeira tradução seria que o menos 1 é, primeiramente, o type coercion. Okay? É uma cota inferior de qual conjunto? De chavinhas N, ok? Não fiz nada demais aqui. Mas como, o que corresponde? Se eu quero demonstrar que ele é uma conta inferior desse conjunto, eu preciso demonstrar o quê? Sim, que o menos 1 é menor ou igual desse conjuntinho aqui, que tô, voltei a usar a notação de sequência em vez de conjunto, ou seja, que é para todo alguém falou aqui? Para todo vazio. Ah, eu vou perder aí toda a ideia de indução. É não que falar para todos os membros da sequência, eu prefiro falar para todo Nzinho natural, porque tendo acesso natural, eu consigo acesso da sequência. Faz sentido? Então seria para todo? Para todo N natural. N natural, certo? Vou escrever assim. Uhum. 1 é menor do que a... Menos 1? Menos 1. É menor ou igual? Cuidado, as cotas são tranquilas. Menos, sim. Menos 1, menor ou igual de? A. A N. Ok? E agora, Davi tem razão, faz sentido tentar demonstrar isso por indução, ok? Sim. Como a gente definiu essa função recursivamente? A gente não pode fazer a indução na definição da sequência em si e sem precisar de acessórios naturais? Perfeito, só que ainda a gente não definiu o tipo de sequência, pelo menos não ainda, numa maneira que vai nos dar uma certa indução para trabalhar aqui ou não. Tua pergunta encaixa muito no irem, mas não encaixa aqui. Por enquanto, não vamos dizer que podemos também nem saber o que é isso. Mas, mesmo se eu sei bem o conteúdo do IRI, eu precisaria definir, como, tipo, como a gente está fazendo lá, o que significaria sec de alfa para qualquer alfa. Certo? Faz sentido? Ok. A gente está se aproveitando agora no IMDB de algumas coisas que a gente viu em IDA, porque conjuntos eram uma coisa conveniente lá e sequências parecem uma coisa conveniente aqui. Tem algo meio que acima dos dois que a gente possa provar e que alimente A melhor coisa que você pode pensar nesse caso seria que são as duas coleções, não tem mais que isso. E nesse caso, a coerção que você tem vai te dar toda a coisa comum. Se eu entendi tua dúvida, é, será que a gente poderia abstrair algo que é comum, tanto em sequências quanto em conjuntos, para falar, seja uma coleção de coisas? No final das contas, a gente vai considerar que qualquer coisa que a gente ganhou de conjuntos, podemos traduzir para sequências, já que temos o type coercion, mas não ao contrário. E a gente não vai ter algo mais geral que não vai ser o próprio conjunto. Faz sentido? Outra, sim? Carlos? A sequência não precisa ser infinita, não. Na maneira que eu defini as sequências, vão ser infinitas se eu não falar finita. Então, se é para ser finita, eu vou falar uma sequência finita, certo? No nosso caso, vai ser uma tuplinha feita por membros do todo tipo, do mesmo tipo. Mas, não. Aqui, quando eu falo sequência de reais, vai ser sempre, significa que ela consegue responder em perguntas para cada natural. Então, não tem como ela ser finita. Pode ser, vamos ver uma sequência bem legal. Essa aqui. Qual a sequência é essa? Sim. Quantos membros ela tem?
O conjunto dos seus membros só tem quantidade 1, certo? Então, ela só tem o 0 como membro. Mas é uma sequência infinita, porque a sequência responde uma infinidade de perguntas. Qual é o teu quinto membro? O 0. Qual é o teu 42º membro? O 0, certo? Ok? Faz sentido? Ok. Se eu quero tratar sequências finitas, vou considerar como se fosse um outro tipo que a gente não vai nos preocupar nada aqui, que seria a sequência finita de alfa. Ok? E um detalhe para conectar um pouco com o IRI. No IRI a gente viu listas que são exatamente como sequências que as listas permitem, pelo menos na Haskell que a gente está trabalhando no IRI, tanto listas finitas quanto listas infinitas. Seria uma sequência geral que incorpora as duas maneiras. E a gente viu em Haskell, estou abrindo uma parênteses legal aqui, eu acho, como ter, garantir, por exemplo, um tipo que tem pelo menos um membro para eliminar a possibilidade de vazia, que aqui também não faz sentido falar de vazia, ela precisa responder na pergunta 0º, 1º, 2º e mais. A gente não viu em Haskell, é um exercício bom, como definir, no IRI, na verdade, não Haskell, como definir um tipo que garanta sequências infinitas. Certo? É uma coisa para pensar, como poderia fazer isso no IRI. Isso não tem nada a ver com o nosso contexto, fecha um parêntese aqui. E bora voltar então. Sobre cotas inferiores, isso poderia demonstrar isso por indução, simples indução. Espero que todo mundo aqui é capaz de fazer isso, se não temos grandes problemas. Mas a cota inferior não foi tão polêmica, eu quero entender por que a cota superior foi. Praticamente todo mundo que queria opinar aqui falou que ela é cotada inferiormente, minha sequência, e aqui uma cota dela, aqui outra, mas sobre cotada superiormente tinha brigas. Quero voltar para ver essas brigas. Quem aqui acha que ela é cotada superiormente? Ok. Quem acha que não é cotada superiormente? 3. Já tinha mais, então significa que uns trocaram de lado ou acabaram dormindo. Para quem não acha que... Na verdade, para quem acha que ela é cotada superiormente, deveria dar pelo menos uma cota, e ainda mais deveria, superior, e ainda mais deveria demonstrar que é uma cota superior. Quem dos defensores de é cotada superiormente gostaria de dar um exemplo de cota, uma testemunha? Mais. Eduardo? 6. 6, ok, boa escolha, só que não consigo escrever isso sem sujar a parede, mas sim, 6. Então, tem aqui uma coisa falando que, olha, 6 é uma cota superior da AN de Davi. Estou enfatizando isso porque a gente já viu umas 3 ou 4 maneiras de definir essa coisa, a gente não demonstrou que são equivalentes entre si. Eu tenho também um desenho aqui que com certeza não é tão perfeito como quanto parece ser, mas Eduardo falando, ei, eu tenho testemunha, sei, isso não vai convencer ninguém dos caras lá, porque ela precisa também demonstrar essa coisa. Okay? Não é só achar o testemunha. Alguém dos defensores que não é cota superiormente gostaria de entrar nessa briga com o Eduardo? Ninguém tem coragem? Eduardo é assim, tão assustadora. 6 é uma cota superior de Davi. O que significa que Eduardo está afirmando aqui, com uma formulazinha simples? Depois de correções, traduções e tudo mais? Para todo? Muito bem. O que acontece? 6 é maior ou igual que a Então, se ela quer nos conversar, ela precisa demonstrar isso. E se os caras querem combater com Eduardo, deveriam fazer o quê? O trabalho deles é mais fácil. Em teoria, porque eles não precisam demonstrar nada. Acharam o quê? Acharam o N? Tá, ok, o 6 não vai ser maior ou igual de a N. Tinha pelo menos 3 aqui, não sei se tem mais. Dos 3, o microfone agora é nos 3, o desafio é achar o N. Falaram, ok, para o 500, o 6 não é maior ou igual do a 500. Qual seria esse N, Isaac? Eu vou tentar advogar, mas eu sou do outro time. Ah, do time, Eduardo? É, mas eu vou tentar advogar. Tá, mas vamos deixar primeiramente os atacadores falar qual seria o N deles para essa coisa aqui. Tua defesa faz sentido depois que eu perceber que eles não vão conseguir tentar defender porque não vai ter outro atacador de Eduardo, talvez mais esperto, mais imaginário, criativo, para achar o outro N, certo?
Vamos primeiramente ver, deixar eles escolher o main. Qual seria o main que serviria aqui para vocês? Ninguém quer falar? Ninguém quer falar agora. Então, case closed. É, decidido. Ok, realmente não tem. Não importa quão grande você vai escolher o N. Uma observação aqui, alguém falou da palavra crescente. Uma observação aqui é que essa coisa é estritamente crescente. O que significa isso? Que cada membro é maior que o anterior. Eu acho que essa informação enganou esses três, pensando que já que cada membro é maior do anterior, não existe uma cota superior que ela nunca vai ser superada. Já tem, Eduardo percebeu uma 6, inclusive é muito mais alta do que deveria ser, mas ela fez bem para escolher uma assim, não a melhor de todas, é isso, gostei disso. Então, mesmo que cada um cara é maior do anterior, esses carinhas são presos aqui. Nunca vão superar os 6. Precisamos demonstrar isso, certo? Sim, Carlos? A melhor cota é o 2. A melhor cota seria aqui o 2, no exemplo que temos. Como? Você está tentando meio argumentar, não seria aceitável, a resposta foi meio informal, a tua visão foi correta. Faz sentido demonstrar, se a gente acha que é a melhor cota, demonstrar que o 2 realmente é a melhor cota aqui. O 2, por acaso, acontece que é o máximo dessa sequência também ou não? O que acham? Não. 2, como? Pois é, para ser, espero que percebam o seguinte, um xijinho vai ser o máximo de A, se ele é uma cota superior e ainda mais pertence ao A, certo? Isso, cota superior já garanta a parte que eu queria garantir e a outra, o que falta ver é que se ele vai ser um membro ou não. Ok, então aqui temos umas coisas para testar, uma seria que essa coisa realmente é válida e outra seria ver se a melhor cota seria o 2. O que precisa demonstrar se eu quero demonstrar que a melhor cota é o 2? A melhor cota superior é o 2. Um segundo. Vamos separar as coisas em duas partes entendíveis bem. Tenho dois trabalhos que eu quero demonstrar. A afirmação talvez chegou a hora para falar o nome dessa afirmação, certo? Se eu quero demonstrar que o 2 é a menor cota inferior do, nesse caso seria do um conjunto A, certo? Nesse caso seria a sequência. Introduzindo também o que seria a notação para isso. Quais trabalhos preciso fazer para conversar alguém sobre isso? São dois trabalhos que preciso fazer. 2 pertence ao... Fala de uma maneira não tão conjuntista. 2 é real. Como 2? 2 é real. Pareceu até pergunta. 2 é real. Isso é vida real. Espera aí, não é uma coisa que eu preciso demonstrar. A ideia é, um segundo, qual a tipagem dessa coisa aqui? Vamos acordar um pouco. Qual a tipagem disso? Real. Pois é, então já a tipagem garanta que tem um real aqui. O segundo seria quem é? Certo. Ok, e qual seria? Aqui? Próprio. Ok. Vamos acordar. Sim, quem? Eu estou com dúvida aqui. É realmente para ser inferior de A? Não, isso está errado, obrigado. Sup. Ah, então, mas todo esse tempo eu estou falando de cota, a melhor cota inferior, certo? A definição vai ser dual, melhor coisa inferior, superior, vai ser duais as duas. O que eu preciso, o que significaria isso? Vamos lá. Isso... Para todo N, pertence. Não, espera aí um segundo. Calma. Tu está começando a falar uma das duas partes, inclusive você está focando... Não, porque você está focado agora já nas sequências. Eu quero definir, eu vou apagar toda essa coisa aqui, eu quero definir agora o que significaria ser a melhor cota inferior, que eu vou denotar isso assim. Cota, eu falei até, ok? A melhor cota inferior, que seria isso. E quero definir também o que significaria ser a melhor cota superior. Ok? Então, isso seria... a melhor x é a melhor cota inferior de A e isso seria a melhor cota superior de A. Ian? A primeira coisa é que é uma cota inferior. Ok, obrigado. Então, aqui
vou definir essa coisa para significar duas coisas. Primeiramente, x é uma cota inferior de A. Não faz sentido considerar que ele pode ser a melhor cota se ele sequer é uma cota, ok? E o que mais? Muito bem. Para tudo, não sei como vocês preferem usar essa coisa. X' é uma boa, C de candidato seria uma boa. Enfim, para todo X', o que eu posso afirmar? Eu poderia incluir isso aqui, já que estou escrevendo meio informalmente. Para todo X', que é uma cota inf de A, o que acontece? O meu é melhor. O x é melhor. O que significa x é melhor aqui? Não, estou considerando todas as cotas inferiores. A melhor aqui seria a maior. Então seria essa cota lá é menor ou igual a minha. Vou pegar o mais que consigo puxar essa coisa aqui, com ela continuando sendo uma cota inferior. E se eu não quero escrever dessa maneira, seria para todo x linha. Como vou traduzir isso? Muito bem. Se o x' é uma cota inferior de A, então x' menor ou igual a de x. Ah, essa briga que tinha no jogo. Tá certo. Você falou x maior ou igual de x', certo? Os dois são tranquilos aqui. São equivalentes matematicamente falando e também os dois são tranquilos. Depende, o que muda é humano e psicológico, e é bom ver as duas coisas. Aqui o protagonista dessa afirmação é o X linha. Uhum. E aqui está falando o X linha não conseguiu ser tão legal como o meu. Isso está dizendo o quê? O meu cara é mais legal que o X linha. Não importa. As duas visualizações são legais. Sim? Eu vou preferir pouco essa, só porque mantém a ordem que a gente está escrevendo, na ordem que a gente está escrevendo as reais. Nada ruim, nada errado se você escolher essa, certo? Então, no Supremo, daqui a pouco a gente vai escrever o que vai significar isso. Na verdade, o meu protagonista vai ser outro. Ok, sim. Briga. Como? Briga, sim, fale. Sim. A ideia é traduzir todas essas coisas para estabelecer que estamos entendendo tudo nos níveis tão coração, tanto mecânico. A melhor maneira de pensar nisso seria com a palavra melhor mesmo. Nem maior. A ideia é entender no coração é a melhor das cotas inferiores. E ficar embutido lá, ficar na sangue, que é melhor aqui obviamente significa maior. E daqui a pouco nessa definição o melhor vai acabar significando a coisa contrária, vai ser o menor. Certo? Sim? Perfeito, uma outra maneira de escrever isso seria o x é, e não nem precisaria a conjunção nesse caso, ok? Porque ser o máximo de algo já tem dentro como informação que você pertence nesse algo. Essa coisa aqui é equivalente, vou escrever assim, que o x é igual ao máximo de AL. Muito bem, de AL também é igual ao máximo de todos os menores iguais de A. Aqui já é embutida a informação que o x está no conjunto dos ALs. Não no A, necessariamente, ok? Mas no conjunto das cotas inferiores de A. Faz sentido? Tá, corretíssimo escrever assim também. Eu posso insistir naquela outra notação que eu tinha citado antes da gente fazer uma cota superior de A? Depende, qual era? Segure ainda. É bom voltar nessa, mas segure ainda. Vamos terminar um pouco tanto com isso quanto com isso para ver... Um segundo. Nossa definição vai ser essa. A gente não vai mudar a definição. Se a gente conseguir uma coisa... uma definição equivalente escrita de uma forma bem diferente, isso é ótimo, porque estabelecendo equivalência entre as duas,
significa que cada vez que eu tenho meus dados uma, eu posso considerar que eu tenho outra também. E cada vez que quero matar como alvo uma, pode ser que transformada para sua equivalente, vai me dar mais ideias para demonstrar. Então é importantíssimo estabelecer equivalências entre definições, certo? E essa que Davi está aproximando aqui é muito boa. Por que era muito boa? Porque é bastante diferente do que apenas traduzir, sei lá, o máximo para... Traduzir essa para essa, por exemplo, é exatamente a mesma coisa. Aqui, essencialmente, é algo diferente, intencionalmente é algo diferente, faz sentido tentar demonstrar essa. Mas vamos deixar essa para... Não sei se vai dar tempo ainda para hoje, mas vamos ver. É uma boa. Pelo menos tentar formular o que seria. Sobre o sup de A, aqui, significaria o quê? X é uma porta superior de A. E ainda mais? Para todo X linha, X vai ser menor. Para todo X linha aqui também é uma cota superior. Essa é melhor e agora essa vez o melhor significa o quê? Menor igual, certo? Ok, perfeito. Os nomes dessas coisas têm nomes. É supremum para isso. Isso é infimum. Não, peraí, um segundo. É estranho, eu sempre confundo. Todo mundo usa essas duas palavras, que inclusive não vem de grego, vem de latim. Agora, português, que é uma linguagem assim romântica, latino-baseada, pensou, não, eu vou usar isso, não, eu vou traduzir. E os termos certos em português é ínfimo e supremo. Ok? Eu nunca vou conseguir fazer isso de uma maneira natural. Infimum significa ínfimo, ok? É a mesma coisa. E supremum é supremo. Isso seria latim, só que tipo, até em inglês, que não é latino baseado muito, supremum é que é usado. A notação internacionalmente é sup, que vem da palavra supremo e não da palavra supremo. E o inf, que vem da palavra infimum e não da palavra ínfimo, ok? Mas as palavras corretas em português é ínfimo e supremo. Entendemos então o que significa que o X é um ínfimo ou um ínfimum de A? É a melhor cota inferior. E o supremo seria a melhor cota superior. E entendemos, espero também, que essas igualdades são disfarçadas. Não são igualdades, na verdade. Ok? São coisas mais profundas. E se eu quero escrever assim de igualdades, qual deveria ser meu dever? O que eu preciso fazer aqui? Se eu quero gerar menos confusão usando igualdade para algo que eu percebi que não é, na verdade, uma igualdade? O que eu queria é várias mãos de respostas. E não tem nenhuma, isso é ruim. Por que é? Sim, eu estou falando que a nossa notação é meio enganadora porque dá a impressão de uma igualdade. Quando, na verdade, essa toda a afirmação aqui é que raça de proposição? Como? Composição? Ok, conjunção, concordo. É uma conjunção, certo? De duas proposições. Mas olhando para isso, dá para enganar. Para justificar que pelo menos o abuso não é tão grande, eu precisaria pelo menos demonstrar algo aqui. Unicidade. Então, aqui seria, o que eu preciso demonstrar seria o quê? Sejam, vamos escrever isso de uma maneira boa para demonstrar o teorema. Sejam o quê? Ian? Vamos estabelecer o contexto desde o início. X, X'. X. Vamos XY. Ok? XY reais, certo? E o que mais? Ok. Ok, então tenho todas essas coisas. O que eu quero demonstrar? Ou posso até supor algo para fazer menos trabalho ao cara? Se dois são cotas inferiores, você tem que demonstrar que são iguais. Suponha então que X é. Vamos, sei lá, sup. Tanto faz, a gente vai demonstrar ou o outro vai ser de graça. Suponha X igual a sup A e. O y igual sup a demonstre, necessário então, já que estou mandando demonstrar, demonstre o quê? Certo. Por que estou falando isso? Porque se eu não tivesse isso, a anotação me ajudaria tanto a roubar, porque eu ia falar, olha, x igual sup a,
o y é igual ao supremo de A também, eu ia inferir que o x é igual a y. Então, eu quero poder pelo menos inferir isso, mesmo que não garanto a existência, eu quero pelo menos inferir isso. E já que eu falo de inferência, aqui é uma pergunta legal. Será que eu posso garantir essa vez que tem, todo conjunto tem supremo ou que tem ínfimo? A gente sabe que o mínimo e o máximo não tem garantia, a gente viu contra-exemplos. Contra-exemplo que não tem máximo? No... reais. Os reais. Contra-exemplo que não tem mínimo? Reais. Os reais, perfeito. Contra-exemplo que não tem supremo? Reais. Os reais. O que significaria um supremo dos reais? Um real maior que o real. Ou não, isso seria o máximo. Deveria ter dois deveres. Pertencer aos reais? Não. Ser um real, sim, mas isso faz parte da tipagem dele, mas cuidado, nem o sup, nem o inf tem a obrigação de pertencer no conjunto que cada um é. Sim, sim. Sim. Uh-huh. Mas ele tem que ser uma cota superior. Como? Ele tem que ser uma cota superior, certo? Uma cota superior dos reais, primeiramente. E... fala a palavra certa? Melhor. A melhor cota, ainda mais a melhor cota, certo? O que significaria a primeira coisa, ser uma cota superior? Nem lembro se a gente está falando do sup ou do inf. É do sup? É superior. Sup. Ok, então, o que significa que ele é uma cota superior mesmo? Então, vamos lá. Se um certo x é para ser o sup dos próprios reais, ele deveria... isso significaria duas coisas, certo? Primeiramente, que é... isso. Que isso significa que ele é uma cota superior. E, ainda mais, o que é? Que ele é melhor. Cuidado, não é que pertencer no R, por isso eu estava brincando com o Kival lá. Significaria, então, que para todo x' é maior ou igual dos reais, dá para escrever bem assim, o que acontece? X é menor ou igual de x'. Ok? Entendemos essa parte? Isso é cota. Cota dos reais, certo? Eu não entendi. Aqui? É. Uhum. Por exemplo, o nosso type coercion automaticamente, na verdade nem type coercion, type inference mesmo. Automaticamente a gente só pode inserir ali um real. Onde? Aqui? Não. Aqui sim, aqui precisa ser real. Uhum. Precisa ser real. E justamente por precisar ser um real, a gente já tem de graça que ele pertence aos reais. Onde você viu pertence reais aqui? Não tem isso. Na definição de mínimo que pertence aos reais. Mas um segundo, aqui não tem mínimo, né? Exatamente. Por ele pertencer aos reais, quando a gente vai demonstrar isso daqui, é só a gente demonstrar que não existe um mínimo. Porque aí a gente já está falando de... não existe mínimo de reais? Não, existe um mínimo, no caso aí, um máximo dos reais, mas tanto faz. Peraí, estamos na conversa do supremo. Supremo, isso. Tu fala que não, a gente vai precisar mostrar que não tem o quê? Mínimo ou máximo? E ainda mais, ele pertence ao conjunto. Concordo. A gente já tem que ele pertence ao conjunto. Quem? Que ele pertence ao conjunto, não. Que não existe um valor que seja maior que todos e pertence ao conjunto. E não pertence. Mas de onde você está tirando isso? Acho que não entendi. Um segundo. Aqui a gente não sabe disso, certo? Se você sabe que o x é o supremo de um A, certo? Você pode inferir... desculpa, que é o máximo de A, certo? De tudo que você falou, essa fez essa coisa eu entendi e você tem razão aqui. O resto eu não entendi. A partir disso, isso implica que x... não, não. Isso aqui. Ele falou isso em algum momento. Sim. E concordo com isso. O que eu estou querendo dizer é, a gente já tem que não existe um máximo de A, certo? Quem é o A? Esse A aí, por exemplo. Não, não sei se existe ou não. Ou seja, não tem como existir
uma cota superior. A gente está propondo um caminho de volta ali, não? Basicamente. De volta para onde? No X igual a máquina de A. Eu não tinha visto que a gente estivesse falando. Aqui? Não. Tem algo escondido nas coisas que David está tentando dizer. E isso vai ser uma parte para descobrir. Acho que o que David está querendo dizer é que se não tem máximo, não vai ter supremo. Não obrigatoriamente, mas se usar exemplo, porque a gente trabalha com um conjunto de universos. Não, alguém pode dar um contra-exemplo só para terminar isso? Algum conjunto que tem supremo, mas não tem máximo? Aquela universo, atrás de você. Essa coisa. Sendo conjunto universo? Sendo conjunto. Sendo conjunto universo que a gente está trabalhando, acho difícil. Ah, mas espera aí, tu está falando algo então sobre só os reais? Por que o universo tem algo para ver? Bom, porque nesse caso nossos universos são reais. Eu acho que isso vale para todo o universo, mas eu deveria demonstrar isso, mas não é o que importa agora. Tem umas duas brigas legais para perceber aqui, porque dá para enganar e tem uma coisa que parece contraintuitiva. Eu vou pular isso, vou deixar vocês pensar, eu vou enunciar isso como cômico mesmo. Uma coisa para... Tá, vamos lá. Uma coisa é se eu posso afirmar isso aqui. Se o inf de uma A, supondo que existe, certo? É sempre menor ou igual do sup de A. Ok? É uma coisa para pensar. E isso pode ser afetado ou não, se a gente está trabalhando realmente onde o nosso universo são os reais ou não. Eu vou dar uma dica já para pensar algo e responder nessa pergunta também. O que acontece se eu trabalhar não nos reais, mas nos reais estendidos? Alguém lembra quais são os reais estendidos? Não. Os reais estendidos são o R junto com dois bichinhos artificiais. Que eu boto um que eu vou chamar assim, eu boto ele para ser menor de todos os reais. E um que eu vou chamar assim, que eu boto esse objeto para ser maior de todos os reais. Okay? Eu não estou falando que eu boto eles dentro dos reais, não vou falar o que acontece se eu somar um cara, sei lá o quê, podemos fazer uma coisa lá, mas a ideia não é essa e vou violar axioma se eu quero botar eles. Mas eu posso considerar eles apenas como um conjunto ordenado. Então já tenho os reais, que supostamente estou começando a conhecer nessa disciplina, estou falando, ok, que tal considerar um outro conjunto que tem todos os reais nele, e ainda mais tem um cara que eu vou chamar o top e um cara que eu vou chamar o bottom, certo? O maior de todo, mais infinito ou menos infinito. E a única coisa que estou mandando aqui é que esse carinha aqui é estritamente menor para todo real x, que é estritamente menor com esse carinha aqui. E obviamente boto esse menor desse para respeitar a transitividade que eu vou querer manter na ordem. Então a pergunta é o que acontece e se essa coisa é verdade, se estou trabalhando nessa maneira aqui. E também uma pergunta muito legal para ver é o que seria o ínfimo do... Ah, consegui falar ínfimo. É o ínfimo do vazio e o supremo do vazio também. Se essas coisas existem ou não. Vamos discutir um pouco uma coisa dessas. Vamos jogar o supremo de vazio. O que deveria satisfazer um certo x? Se eu sei que o x é, ou a partir dessa hipótese aqui, o x é um supremo do vazio, eu posso inferir duas coisas. Quais são? O x é uma cota superior do vazio. Mas o que significa isso mesmo, se traduzir? Ok. Eu acho que isso é garantido. O que significa que o x é maior ou igual do vazio? Para todo elemento do vazio, x é maior que o vazio. Para todo membro do vazio tem uma certa propriedade. Garantido, certo? Se era um protério, precisaria achar um testemunho que não tem essa coisa. Então essa primeira coisa eu já sei, na verdade, que é verdade. Então para garantir que um certo x é supremo do vazio, preciso fazer a segunda coisa. Qual a segunda coisa? Certo, então seria que o x é a melhor cota superior do alguém? Do vazio. Mas o que significa isso? Que para todo x' que é cota superior do vazio, então eu vou descrever isso como? Maior ou igual ao vazio. Certo, o que acontece? X é menor ou igual a x. X é menor ou igual do x'. Como posso simplificar essa parte aqui? Para todo x. Para todo x, certo? Todo real satisfaz isso. Então isso acaba sendo equivalente ao para todo x, linha, certo? Tem linha aqui. Para todo x linha, o que acontece? X é menor ou igual a x.
Ok. Mas será que tem uma outra maneira de pronunciar isso? Como? Não, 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 falei. A gente já jogou no lixo a nossa... Como posso descrever isso? Para todo x', x é menor ou igual de x'. Isso seria o quê? O que eu posso afirmar? A gente considera um conjunto zero, existiria isso? Por enquanto, na verdade, não especificando o universo. Estou num conjunto que tem uma ordem, certo? Ah, x é igual a... x é igual? Quê? Para algum d, x vai ser igual a x na minha. Quê? Eu acho que realmente a gente não deixa a demonstração de unicidade da Supreme nessa altura do campeonato. Né? Peraí, essa aqui, na verdade, eu nem lembro se a gente continuou ou não. A gente fez essa coisa? Não. Não, então aqui isso ficou como uma coisa para fazer. Aqui eu estou discutindo sobre essa coisa, poderia falar o quê? Se para todo x', o x é menor ou igual ao do x'. E se, na verdade, eu, nesse caso que eu estou trabalhando nos reais, se eu pensar que estou realmente nos reais, esse x' deveria ser o quê? Não, menos o x é o supremo dos reais. O x seria quem? Supremo dos reais? Supremo? Não, o ínfimo. O ínfimo. Essa coisa está dizendo o quê? Que o x é menor ou igual dos reais. Que é meio contraintuitivo, talvez, mas é válido. Se uma coisa é para ser o supremo do vazio, ela precisa ser menor ou igual de qualquer coisa no mundo que temos. Então, aqui, eu não vou ter como conseguir o supremo do vazio, mas se eu trabalhar nos estendidos, o supremo do vazio vai ser quem? O menos infinito. O menos infinito. Que eu já dei uma resposta nesse homework aqui agora, infelizmente. Percebi. Praticamente. Ok? Faz sentido? Trocou um pouco a ordem, porque a gente pensa que o supremo vai ser maior de todos, sim, mas se você não tem ninguém, esse é maior de todos. Uma outra maneira para pensar nisso seria como, visualmente, geometricamente, se eu tenho um conjunto aqui, o supremo, eu faço o quê? Eu pego no direita aqui, começando no mais infinito, vamos dizer, eu começo a descer até não superar ninguém que tem um conjunto, certo? Então, tac, cheguei aqui, então o supremo do A vai ser esse cara. E no ínfimo, faço a coisa contrária. Só que eu espero que entendemos que se, na verdade, eu apagar essa coisa, ter um conjunto vazio, eu fazer esse processo, eu vou ficar continuar andando até a verdade que não vou superar ninguém. Então, na verdade, eu vou chegar até o menos infinito, já que meu conjunto é vazio. Espero que essa é uma maneira válida para... Não válida, é uma maneira entendível para explicar também por que essa coisa meio contraintuitiva acabou acontecendo aqui. Sim, outra dúvida. Eu não fiquei meio bugado naquela parte de tipo, x é maior ou igual ao vazio, você já disse que era garantido. Não, tipo, só no momento de que você, sei lá, pega um A, pensa em ter um vazio, para não ter, sei lá, dar um erro. Não, exatamente por isso eu consigo demonstrar essa coisa aqui. Como, o que significa... Tomou uma testemunha, então. Não, testemunha seria o trabalho se fosse existencial. Esse é o ponto aqui. Se eu para todo membro do vazio... Eu preciso fazer um trabalho para cada um dos membros do vazio. Demonstrar que ele é válido. Já que não tem membros, não tem nenhum trabalho para fazer. Acabou. Certo? Sim, Ângelo. Eu poderia ter tido essa briga antes. Ok. Essa coisa do... Quando a gente vai provar coisas, propriedades para o conjunto vazio, aí você joga para mim, não, eu acho você que não é assim. Pois existe alguma religião da lógica que acha isso meio esquisito? Você... Não, Não. Ok. E esse é um trabalho... Falou de religião, até combina aqui. Como falar assim? Burden. O peso, talvez, da demonstração, se você quer afirmar o existencial, certo? Você precisa achar uma testemunha. O peso do para todo é apenas garantir que, dadas certas coisas, você consegue devolver outras. Mas você não tem a obrigação de criar essas coisas. Eu posso afirmar para ti que, olha, eu tenho como transformar unicórnios para mesas, ok? Se você quer me desafiar, a única maneira que eu posso ser desafiado é se você realmente conseguir me dar um unicórnio e não falar, não consigo fazer a mesa, realmente assumo que tem um problema. Outra maneira para ver isso é quando você fala para todo x no vazio, certo? Aqui, phi de x. Na verdade, esqueça o vazio. Para todo x, qualquer conjunto A.
Você pode ver isso como uma generalização de conjunção. Você tem um trabalho para fazer para cada membro de A. E quando você fazer todos esses trabalhos que você tem que fazer, você ganha o direito de falar, ok, eu demonstrei essa coisa. Só que se essa coisa é vazia, tua lista de deveres é vazia também para ganhar o selo de demonstrei. Então não precisa fazer absolutamente nada aqui. Outra maneira, um segundo, seria falar, ok, para todos, seja um X no vazio, olha, já temos contradição porque temos um cara no vazio, então uso a contradição para explodir o mundo. Sim? Mas ele poderia só dizer que eu não posso também dizer o contrário, afirmar o contrário? Não posso o quê? Afirmar o contrário, porque eu também não tenho nenhum exemplo do contrário. O contrário é que não é o caso disso? Para todo X, não de X. Eu não posso também dar uma testemunha, sei lá, de um cara vazio. Não, posso, por quê? Não entendi, eu não estou de tua briga. Entendi. Alguém entendeu a briga? Tu está falando que essa, eu argumentei, eu espero você entender o porquê. Eu mostrei para ti porquê que essa coisa é demonstrável. Eu acho que você está tentando falar que também é demonstrável a sua negação. Mas não é. E se você acha que é, precisa mostrar uma demonstração para mim, para a gente encontrar onde ficou o erro. Não a negação lá fora, mas dentro, tipo, não filho X. Porque você não pode mostrar... Não, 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 isso, sim, isso é válido. Qual o problema? São coisas contrárias... Não... Não? Um segundo. Para ter coisas contrárias, você precisa mostrar para mim nos teus dados conseguir o não A e o A. Concorda? Para qualquer A que você quer. Como você vai conseguir essa coisa com essa configuração? Aqui você tem uma máquina que está dizendo para ti, olha, me dê membros do vazio, eu garanto que vou fornecer para ti o feed de qualquer membro que você vai me dar. Se você conseguir um membro do vazio, você vai conseguir essa coisa. Mas você não vai conseguir um membro do vazio. Parece que aqui que estão dizendo, um exemplo seria falar aqui, todos os sei lá, elefantes desse quarto são azuis. Todos os elefantes desse quarto também, dessa sala, são vermelhos. Não tenho nenhuma contradição, porque para extrair uma contradição disso, você precisa achar um elefante aqui, primeiro passo. Segundo passo, aplicar as duas coisas que eu falei, para inferir que esse elefante é azul, também inferir que o elefante é vermelho, e agora você tem uma contradição sim. Mas é essencial o passo de conseguir um elefante vazio e um elefante vermelho para conseguir essa contradição, e esse passo você não vai conseguir fazer. Então não tem nada contraditório nessa informação. Seria contraditório se aqui fosse um existe. E nem precisaria ser vazio aqui, já seria... Um segundo. Essa coisa aqui já tem um problema? Consigo explodir o mundo a partir disso? Mas mesmo se eu trocar isso, e eu tenho essa coisa aqui e essa... Agora sim, concordo contigo, aqui tem uma contradição. Porque estou falando que existe um certo cara, um certo conjunto, que é sobre o qual eu posso afirmar fim. É legal. E existe... Não, desculpa, aqui também não tem contradição, não. Porque o X pode ser diferente. Seria contradição se eu tivesse essa coisa aqui. Existe um X no A, tal que é o φ de X, e o não φ de X. Mas vocês estão, isso é bem longe do que a gente estava falando para todo o Brasil. Outras brigas do... Sim, Pablo? Sobre a mesma coisa? Uhum. Ok. Isso tudo é também aplicável ao empty de I? Ao empty? Empty de I, essa ideia. Eu não entendi qual a ideia. Empty de I. É do tipo empty de I. Sim, é exatamente a mesma ideia do tipo, certo? Você consegue definir funções com domínio empty, com domínio certo? Você consegue ter essa coisa aqui para qualquer A? Para definir uma função aqui daqui, eu preciso, se houver os construtores, agora faltamos pouco no IRI, do empty, eu preciso escrever tantas equações, pelo menos, quanto os construtores, certo? Então, qual é a minha obrigação mínima aqui para construir uma função desse tipo? É escrever quantas equações? Nenhuma. Então, pronto, defini uma função, certo? Ela não é aplicável realmente nada, mas ela garanta que para qualquer habitante que tu vai achar aqui, ela vai achar um cara aqui no ar, certo? Você não vai conseguir um habitante aqui, então por isso você nunca vai cobrar ela como desonesta. Ok, eu preciso rascunhar agora uma coisa que a gente tem deixado e ninguém se preocupou o suficiente com isso no Zulip, infelizmente. Eu preciso dar um esboço sobre como que vai funcionar a coisa. A gente queria destacar, vamos esquecer um pouco as sequências aqui, essa coisa ficou e a definição de Davi ficou, que é muito interessante, essa coisa também é interessante, muito mais simples. Quero voltar para falar sobre os subconjuntos notáveis de reais. Ou vou falar conjuntos. Conjuntos notáveis
desse cara aqui. Eu vou falar sub, ok. Ou subconjuntos notáveis desse conjunto, ok? Ou membros notáveis desse tipo aqui. E a gente definiu, a ideia é que queremos definir uns reais naturais e esperamos que eles vão acabar sendo um subconjunto realmente dos reais inteiros e um subconjunto dos reais racionais e um subconjunto dos, talvez, reais algébricos e um subconjunto dos reais, ok? E o desafio grande foi definir isso, porque foi a única definição que a gente deu pontinhos, certo? A gente não pode falar pontinhos, obviamente, na definição, e a pergunta é como vamos definir isso. Teve umas ideias legais que foram meio recursivas. Um problema é que, para ter realmente recursão aqui, meio que eu preciso dos naturais, e a ideia é que ele é uma construção também que não pressuponha que tenha seres naturais. Vamos dizer que alguém me deu como tipo primitivo os próprios reais, eu não tenho nada mais na minha vida, e eu quero definir um certo subconjunto que vai ser subconjunto dos reais, certo? Uma maneira que vai ser garantida pelos axiomas que tenho, pela especificação que tenho dos reais. Se eu conseguir isso, eu espero que é meio fácil. Qual vai ser o R, Zé? Seria esse carinha unido com menos esse carinha. Entendemos o que significa menos esse carinha? Menos aplicado, mapeado, certo? Para falar dele, aqui dentro. Ok. E os racionais? Seria todos os M sobre N, certo? Tais que? Vamos separar os dois, porque preciso tratar dessa forma diferente, realmente. Então, o M vai ser? Ok. E o N? N inteiros tirado o L. Eu não quero tanto trabalho aqui. Vou botar aqui os naturais. E aqui vou pegar os inteiros diferentes de zero. Ok? Eu consigo todos os racionais assim, concordamos? Você faz ao contrário. Também serviria, não importa. Então, okay? Ao contrário, você não fazer isso por o zero, seria melhor. Como? Não, não. Os naturais eu quero o zero, né? Não? De qualquer forma, no denominador eu preciso excluir a possibilidade de zero. Vou decorar a coisa do denominador aqui. Denumerador, desculpa, né? Denominador. Denominador, assim. Do denominador eu vou excluir o zero, obviamente. Mas vamos lá voltar, porque é tudo isso coisa que a gente já viu. Eu quero ver qual seria a ideia para definir finalmente os naturais dentro dos reais. Não, agora não. Sem dúvidas. Vamos lá. Deveria ter mostrado o Júlio. Acabou o tempo. É um minuto atrás. Eu vou definir, eu vou dar um nome para certos subconjuntos de reais. E vamos chamar esses, por enquanto, tipo legais. O nome deles vai ser indutivo. Ou realmente indutivo, prefiro assim. Ai, ai, realmente. Não sei, talvez vou mudar de ideia sobre esse adjetivo aqui. Enfim, indutivo. Ok, pronto. Então, a ideia é quando que eu vou chamar um conjunto indutivo. Então, eu tenho nas minhas mãos um conjunto I, certo? Eu vou chamar ele de indutivo, se é somente se. Ou ele possui o zero. O zero eu sei qual é, está na minha especificação, o primeiro cara, o protagonista. E a outra coisa, e isso também posso falar que o I é zero fechado. Eu vou explicar isso um pouco melhor daqui a pouco. A outra coisa seria, olha, para todo x ou izinho no i, alguém pode adivinhar? I é maior ou igual a zero? Não. Isso seria meio ruim para aqui. Quem? I mais 1. O i mais 1 também está no i. E isso eu vou chamar que o i é? I mais 1 fechado. Ok? Como? Esses não já seriam os nossos. Não. Vamos ver uns conjuntos indutivos. O R é um conjunto indutivo. É importante para mim, para minha argumentação, ter pelo menos um cara que eu sei que é indutivo. O R é indutivo, concordamos? Ele tem o zero.
é garantidamente para cada x, somar 1, vai continuar no R. Isso faz parte até da tipagem que tem aqui do mais, é do 1, certo? Ok, então definir o que significaria indutiva. E obviamente não é que qualquer indutiva aqui vai servir para seres naturais. Eu quero destacar aqui, de todos os indutivos, o melhor, ok? O que significaria melhor nesse caso? Um conjunto que não tem lixo. Observem que, se por acaso eu tivesse definido essa coisa que não defini, essa coisa também é indutiva. Se inteiros não satisfazem as duas coisas, o zero não é inteiro, é. Somando um é qualquer inteiro, não continua inteiro? É, continua. Esse cara também é indutivo. Outro cara indutivo que não está aqui seria todos os, sei lá, x sobre 2, para qualquer x inteiro. Todo esse conjunto não é indutivo também? Qual o problema com todos esses exemplos de indutivos que eu tenho? Se eu quero realmente chegar aos naturais, eles têm lixo. Aqui ele tem o 3 sobre 2 e um lixo. Eu não queria esse cara para os meus naturais. O R tem muito mais lixo. O raiz de 2 é um lixo aqui. Não queria ele nos meus naturais. Os inteiros têm o menos 5. Também não queria os meus. Ou seja, eles têm mais coisas do que o mínimo que eu quero ter para satisfazer essa definição. Todos eles são indutivos. Todos merecem esse nome. Mas ninguém desses que eu desenhei até agora merece o nome do melhor. Quem é o melhor? Esse cara aqui. Mas o problema é que é esse que eu quero definir. Vamos embora, né? Como? Sim, mas a gente nunca viu isso até agora, né? Sim. E que não seria bottom-up, caso seria top-down, o que estamos tentando ver. Carlos? A gente pode definir o melhor como conjunto com o menor número de elementos. Só que, praticamente, todos esses que escrevi, é difícil falar de quantidade de membros deles, parecem todos infinitos. Sim. Mas, num certo sentido, quero o menor, mas o menor aqui vai acabar significando um menor. E cuidado, esse não é um, ok? Esse é um menor. Ou seja, a partir dessa ordem do subconjunto, eu quero o menor desses caras. E como poderia fazer isso? Vou falar aqui. Vamos considerar, sei lá, I caligráfico, o quem? Alguém? A coleção de todos os indutivos. Então, seja I caligráfico, a coleção de todos os indutivos. Antes de continuar, eu quero garantir que tenho pelo menos um cara, porque eu vou querer agora pegar a interseção de todos eles. E para pegar a interseção de todos eles, por motivos que a gente vai aprender mais para frente, eu preciso garantir pelo menos um cara. Ok? Quem vai ser aqui pelo menos um cara? Não, vazio com certeza não é indutivo, ele está violando uma regra. Qual? Essa. Zero fechado significa que possui o zero como membro. Isso é o que significa ser zero fechado. Aqui estou considerando... Fechado a gente fala para operações. Aqui estou considerando o zero como se fosse uma operação nulária, que isso significa, para quem quer vincular isso com IRI, que ela vai de unit para o real. Faz sentido isso? Eu posso identificar o próprio zero com uma função que precisa atribuir para todos os membros da unit, que é só um certo cara real, que ela vai retornar ao zero. Numa linguagem como C, você poderia pensar como se fosse uma chamada assim. Agora, se você deixar esse espacinho que divulguei várias vezes aqui, você vai perceber que, na verdade, esse é o argumento da zero, e esse é o que a gente chamou de estrelinha do nosso tipo unit. Aí, com essa maneira, você consegue identificar constantes do teu... membros do teu tipo, habitantes do teu tipo geral, com funções que vão do unit para o real. Pode pensar, então, o zero, se lembrar essas tipagens que tem, o zero já era um real, o um também era um real, mas, sei lá, o menos era real para real, e o mais era real cross real para real. E isso significa o quê? Que esse precisa pegar um real para fornecer um real, esse precisa pegar dois reais para fornecer um real, e se visualizar isso como uma coisa que não tem nada antes da setinha dela, fala que okay, não precisa receber algo para fornecer um real. Então posso ver isso como se fosse uma operação
Que ela falou, sim, ok, me dê um membro do unit, eu vou olhar para saber qual é esse membro do unit, eu vou decidir qual real que eu vou retornar. Só que sabendo que o unit, na verdade, só tem uma estrelinha lá, é garantido que ela nunca vai mudar a opinião, vai apenas sempre mandar um certo real. E o nome do real que ela vai sempre retornar, podemos falar que é zero. Essa maneira de identificar constantes com operações. Quando a gente fala anulárias, a gente pensa em zero argumentos, a maneira certa seria, elas pegam tuplinhas de tamanho zero, que seria, pode pensar que o habitante do unit seria a tuplinha de tamanho zero. A mesma coisa de uma estrela, uma qualquer coisa, não importa, é um bichinho. Fechando essa parêntese aqui, então espero que entendemos que por que que o vazio não é indutivo, ele não possui o zero. Nem o singleton zero é indutivo, por quê? Ele não possui um. Ok, e se eu pegar o menos 1, 0, 1, 2 e tudo mais, parece ser indutivo? Supondo que entendi essa coisa, né? É indutivo? Não. Ele tem o zero? Check. Ele é mais fechado? Mais um fechado? Check. Então ele é indutivo também. Mas também tem lixo. Eu queria destruir essa coisa. Então a ideia é pegar todos os indutivos e falar, vamos considerar a interseção de todos eles. Agora, eu vou falar então, seja Rn, estou definindo isso 100 pontinhos para ser a interseção de todos eles. A gente definiu duas ou três aulas atrás, não lembro, o que significa a interseção de vários conjuntos. E isso que eu estou usando aqui. O que significa que alguém pertence aqui? O que significaria que um X pertence nessa interseção? Que X pertence a todos. Sim. Então, isso significa, vou escrever aqui, que para todo I normal pertencendo no I caligráfico, o que acontece? X pertence a pertence ao I normal. Uhum. Isso significa que o X pertence na interseção. E agora o meu trabalho é mostrar que essa coisa que eu defini serve como naturais. Eu não tenho como fazer isso, porque ninguém falou aqui qual a especificação dos naturais. Certo? Mas tendo uma especificação dos naturais, eu preciso mostrar que essa coisa satisfaz essa especificação. A coisa que posso demonstrar, e vocês vão fazer isso como homework, é mostrar que essa interseção é indutiva. No final das contas, é indutivo. O que vai faltar é que realmente não tem lixo, certo? E atende a especificação dos naturais, não que não tem lixo. Então, principal rumo agora sobre esse assunto é demonstrar que o Rn que definimos agora é indutivo. É trivial, não é trivial. Trivial não é, mas é muito fácil. Sim, última pergunta, precisamos, eu acho, encerrar agora, com certeza, sim, pode falar. Com T, não entendi o T. Com T, os naturais. Se você conseguir demonstrar isso, a única coisa que você consegue por enquanto é falar que, ok. Não, peraí. Para responder a tua pergunta, você precisa falar primeiramente quais são os naturais. Mas ainda não. A ideia é que acabamos de definir algo. Nosso primeiro objetivo é garantir que esse algo realmente é indutivo. Depois vamos precisar se preocupar com a especificação dos naturais, aqui precisamos deles e tudo mais. Mas, no caso, você ia falar que quem contém quem. Isso que eu ia entender. A ideia seria, para qualquer I indutivo, você vai querer mostrar que o teu indutivo é melhor. Isso significaria que está dentro de qualquer I indutivo. Mas isso é exatamente o trabalho que você precisa fazer, intencionalmente, o mesmo trabalho, para garantir o que significa que o Rn é indutivo. Faz sentido? Espero que faz. Ok. Eu acho que faz sentido encerrar aqui e continuar sem Flickr, sim, boa, mas acho que a pergunta do Flickr não está aqui, vamos ver. Pois é. Thank you.
Ah. Não, pergunta tem, hein? A gente viu a resposta nessa aula, então isso é bom também. Ok. Opa. A pergunta é sobre qual que conjunto ordenado há, não necessariamente os reais. A gente viu a resposta, vamos ver se a gente estava acordado ou não. Se essa afirmação é válida. E vamos escanear para ver. Só A e B, não tem C ou D, certo? C ou D é... Ok, vamos lá. Davi, tu é diagonal. Pronto. Precisamos decidir algo, afirmar. Carlos deu certo. Jefferson, Arthur, Gustavo, Carlos, Eric, João, Ana, Marcos, Caio, Beatriz, Emanuel, Ian, Ângelo, Isaac, Samuel, Pedro, Luiz, Eduarda, Pablo, Paulo, Danilo, Matheus, Gabriela, Antônio. Nossa, terrível. Qual a resposta certa aqui? 9 falaram não, 17 falaram sim. Ok? Não, por que não? Se estou num conjunto A que possui mínimo e máximo, isso vai dar a resposta surpresa. Enfim, terminamos aqui.